Bem-vindos! Hoje, dia 14 de setembro, mês da Bíblia, não se esqueça disso. Não esquece de hoje pegar a sua Bíblia, ler a sua Bíblia, orar com a sua Bíblia. Isso é muito importante, meus irmãos. Aqui em casa, de vez em quando eu olho, assim, a Neia está rezando, está lá estudando a Bíblia. É um relacionamento, né, meu amor? É sim. E esse mês agora, né, que é o mês da Bíblia, até domingo eu fui à missa. Aí o padre Joaquim disse que, a pedido da CNBB, né, esse mês nós lêssemos Ezequiel. Ezequiel. Legal. Então, estou lendo lá. Que bacana. O rolo, né? Uhum. Ele fala sobre o rolo. Então, cada dia é para ler um capítulo. O rolo, gente, não é que teve problema lá e deu um rolo, não, entendeu? que é o rolo da lei, né? O pergaminho, o rolo. Aí desenrolando, assim que lê. Não, a gente tem que explicar, porque se uma pessoa não entende, né? Entendi. Mas que rolo que deu lá? Não. Acho que naquela época não tinha rolo ainda. Então, é o rolo da lei, né? Porque os pergaminhos vinham enrolados, assim. Então, você abria o rolo, né? E é gostoso, então, rolo, né? Porque você para, aí você vai vendo, você vai lendo, você reza um pouquinho. Verdade. É um tempo que você tira com a palavra de Deus. É maravilhoso. E esse mês é propício para isso, tá bom? Então, sejam bem-vindos à nossa casa, vamos orar. Eu quero convidar você a se inscrever no meu canal, youtube.com/dungaphm. E ao se inscrever, deixe ali também o seu comentário, o seu pedido de oração, mas também eu gostaria que você lesse os pedidos de oração de todos que nós falamos aqui e aqueles que a gente não consegue falar. Assim a gente forma uma grande família, uma grande comunidade. É muito importante para nós. Eu vou deixar também aqui dois links. Você clica aqui no link da descrição desse vídeo e você vai ter acesso, primeiro, a uma plataforma exclusivamente católica. Eu estou falando do Castelo dos Valores. Somos muitos evangelizadores que temos muitos conteúdos ali para você. É como se fosse uma Netflix católica. Então você entra lá e você vai ter acesso a muita coisa boa, viu? Também, é claro, clicando nesse outro link, você vai fazer parte de um grupo de WhatsApp. Todos os dias nós deixamos aqui uma mensagem para você. E desde já, sejam muito bem-vindos. Vamos rezar o nosso salmo? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nosso salmo de hoje é o salmo 77, que diz assim: das obras do Senhor, ó meu povo, não te esqueçais, ou não te esqueças, porque é muita coisa que o Senhor já fez na nossa vida, na história da igreja, nesses 2000 anos, né? Antes até mesmo, né? Ainda no Velho Testamento, e na nossa vida, né? Quanta coisa. E formos analisando aquilo que acontece. Verdade. No nosso dia a dia. É muita coisa. Muita coisa. Quantos livramentos, quantas bênçãos, né? Quantas portas que se abriram. Então, não se esqueça, por favor, das obras do Senhor, tá bom? Faça memória, faça questão de se lembrar. Eu, de vez em quando, começo a me lembrar, quando com um amigo da caminhada, a gente começa a dizer tudo aquilo que Deus já fez em nossa vida. Isso é maravilhoso. Bom, quero me unir nessa primeira dezena a Graciela Luciana. A Graciela Luciana está me dando pela paz da minha família e para conseguirmos pagar as dívidas. Gente, são muitas pessoas que pedem em relação às dificuldades financeiras. E realmente é uma luta para todos nós. Todos nós. Olha, até para o rico, viu, gente? O rico, o pobre, o classe média, todos passam por dificuldades. Quanto maiores os compromissos, né? Um empresário, por exemplo, o empresário ele tem que manter, né, aqueles funcionários, pagar os impostos. Não é fácil para ninguém, viu? Então peça muita sabedoria, viu, Graciele? Porque Graciela, né? Que Deus vai te dar essa graça. Então essa primeira dezena é para você. Que uma gota do sangue de Cristo caia sobre mim. Me fazendo mais santo, casto, puro, sábio, inteligente, forte e corajoso.
Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Senhor Jesus, dá-me a graça de te ajudar a carregar a cruz, assim como fez Simão Cirineu, e que por meio dessa experiência eu encontre forças para carregar a minha cruz e ajudar o meu próximo. E nessa segunda dezena, eu quero pedir, né, rezando com Diana de Souza ponto Jesus. E ela está pedindo pela saúde do meu filho Douglas Gabriel, que está com febre, está triste. E ele tem 3 aninhos. 3 aninhos. 3 aninhos. Então nós vamos rezar pela saúde, né, do Gabriel. Eu fico imaginando o coração da mãe. É verdade. Vendo o filho doentinho, acredito que já deve ter procurado, né, um profissional da área para cuidar do Gabriel. E vamos rezar para que, diante daquilo que ele está vivendo hoje, essa febre, que possa passar. E que o sangue precioso de Jesus possa cobrir o Gabriel nesse momento. Que uma gota do sangue de Cristo caia sobre mim, me fazendo mais santo, casto, puro, sábio, inteligente, forte e corajoso. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Senhor Jesus, dá-me a graça de te ajudar a carregar a cruz, assim como fez Simão Cirineu, e que por meio dessa experiência eu encontre forças para carregar a minha cruz e ajudar o meu próximo. Nessa terceira dezena, quero me unir aqui a Maia Eliane. Maia Eliane, a Mayra, pela família Albuquerque Maia, tá bom? Então, o nome dela deve ser Eliane Maia, né? Sobrenome. Então, pela família Albuquerque Maia. Ô Eliane, estamos colocando sua família e pedindo que o sangue de Cristo cubra a sua família e que entre os membros da sua família possa existir, né, um Simão Cirineu, né, que possa ajudá-los, né, a carregar a cruz, a atual cruz da vida de cada um de vocês. Tá? Deus não vai desamparar, não. E também Deus vai amparar outras famílias, outras pessoas, por meio de cada um de vocês. Tá bom? Essa terceira dezena é para vocês. Que uma gota do sangue de Cristo caia sobre mim, me fazendo mais santo, casto, puro, sábio, inteligente, forte e corajoso. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Senhor Jesus, dá-me a graça de te ajudar a carregar a cruz, assim como fez Simão Cirineu. E que por meio dessa experiência eu encontre forças para carregar a minha cruz
e ajudar o meu próximo. E nessa quarta dezena, nós vamos rezar com a Gisele Cristina Ponto Basso. E a Gisele, ela está falando assim: pela minha coluna, e desde a semana passada, não suporto de dor. Uau! Então nós vamos rezar, Gisele. E acredito também que você já deva ter procurado um profissional nessa área, né? Porque a coluna é algo que nos mantém. Verdade. O problema de coluna entristece, dá dor, você não consegue se locomover. Eu já tive graves problemas de coluna, graças a Deus superei, né? A hérnia de disco recolheu, mas foi um período difícil para mim, né, lembra? Nossa, foi muito difícil mesmo. E também nós sabemos, né, diante dessa dor, não tem condições de trabalho, de fazer uma atividade física, né? Então, Gisele, nós vamos pedir a Deus que venha em seu socorro e que coloque também um bom profissional para que você possa cuidar dessa sua coluna. Que uma gota do sangue de Cristo caia sobre mim, me fazendo mais santo, casto, puro, sábio, inteligente, forte e corajoso. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Senhor Jesus, dá-me a graça de te ajudar a carregar a cruz, assim como fez Simão Cirineu, e que por meio dessa experiência eu encontre forças para carregar a minha cruz e ajudar o meu próximo. Nesta quinta dezena, quero me unir a Tony Cavalcante. A Tani Cavalcante. A Tani está dizendo o seguinte aqui: oração por minha saúde, vou fazer uma tomografia, que não seja nada. Né? Então, olha, se Deus quiser, não vai ser nada não. Né? Vai para essa tomografia, confiante em Deus. Né? E hoje, graças a Deus, os exames, né, eles são muito avançados, podem detectar. E que bom que você tem condições de fazer esse exame, essa tomografia, e seja o que for, vamos tratar. Né? E com Deus a gente vence tudo. Então vai dar tudo certo, viu? Tani, Deus abençoe você. Essa quinta dezena é por você. Que uma gota do sangue de Cristo caia sobre mim, me fazendo mais santo, casto, puro, sábio, inteligente, forte e corajoso. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Que o sangue de Cristo cubra a nossa casa. Senhor Jesus, dá-me a graça de te ajudar a carregar a cruz, assim como fez Simão Cirineu. E que por meio dessa experiência eu encontre forças para carregar a minha cruz e ajudar o meu próximo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E até amanhã, se Deus quiser.